Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Cristo, sol de justiça, brilhai nas trevas da mente, com força e luz reparai a criação novamente. Dai-nos no tempo aceitável coração penitente, que se converta e acolha o vosso amor paciente. A penitência transforme tudo que em nós há de mal. É bem maior que o pecado, o vosso dom sem igual. Um dia vem vosso dia, e tudo então reflorece. Nós renascidos na graça, exultaremos em prece. A vós, Trindade clemente, com toda a terra adoramos, e no perdão renovados um canto novo cantamos. Fechou o coração,
eu confesso que é esta a minha dor. A mão de Deus não é a mesma, está mudada. Mas recordando os grandes feitos do passado, vossos prodígios eu relembro, ó Senhor. Eu medito sobre as vossas maravilhas e sobre as obras grandiosas que fizestes. São santos, ó Senhor, vossos caminhos. Haverá Deus que se compare ao nosso Deus. Sois o Senhor que operastes maravilhas. Vosso poder manifestastes entre os povos. Com vosso braço redimistes vosso povo. Os filhos de Jacó e de José. Quando as águas, ó Senhor, os avistaram, elas tremeram e os abismos se agitaram, e as nuvens derramaram suas águas, a tempestade fez ouvir a sua voz, por todo lado se espalharam vossas flechas. Bombou a vossa voz entre trovões, vossos raios toda a terra iluminaram, a terra inteira estremeceu e se abalou, abriu-se em pleno mar vosso caminho, e a vossa estrada pelas águas mais profundas. Mas ninguém viu os sinais dos vossos passos. Como um rebanho conduzistes vosso povo e o guiastes por Moisés e Arão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São santos, ó Senhor, vossos caminhos. Haverá Deus que se compare ao nosso Deus. Exulta no Senhor meu coração, é Ele quem exalta os humilhados. Exulta no Senhor meu coração, e se eleva minha fronte no meu Deus, minha boca desafia os meus rivais. Porque me alegro com a vossa salvação. Não há santo como é santo nosso Deus. Ninguém é forte à semelhança do Senhor. Não faleis tantas palavras orgulhosas, nem profiram arrogâncias vossos lábios. Pois o Senhor é nosso Deus que tudo sabe. Ele conhece os pensamentos mais ocultos. O arco dos fortes foi dobrado, foi quebrado. Mas os fracos se vestiram de vigor. Os saciados se empregaram por um pão. Mas os pobres e os famintos se fartaram. Muitas vezes deu à luz a que era estéril, mas a mãe de muitos filhos definhou.
é o Senhor quem dá a morte e dá a vida, faz descer a sepultura e faz voltar. É o Senhor quem faz o pobre e faz o rico. É o Senhor quem nos humilha e nos exalta. O Senhor ergue do pó o homem fraco, e do lixo ele retira o indigente, para fazê-los assentar-se com os nobres, num lugar de muita honra e distinção. As colunas desta terra lhe pertencem, e sobre elas assentou o universo. Ele vela sobre os passos de seus santos, mas os ímpios se extraviam pelas trevas. Ninguém triunfa se apoiando em suas forças. Os inimigos do Senhor serão vencidos. Sobre ele faz troar o seu trovão. O Senhor julga os confins de toda a terra. O Senhor dará seu rei a realeza, e exaltará o seu ungido com poder. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos, amém. Exulta no Senhor meu coração, é Ele quem exalta os humilhados. Deus é rei, exulte a terra de alegria. E as ilhas numerosas rejubilem, treva e nuvem o rodeiam no seu trono. Que se apoia na justiça e no direito. Vai um fogo caminhando à sua frente, e devora ao redor seus inimigos. Seus relâmpagos clareiam toda a terra. Toda a terra ao contemplá-los estremece. As montanhas se derretem como cera ante a face do Senhor de toda a terra. E assim proclama o céu sua justiça. Todos os povos podem ver a sua glória. Os que adoram as estátuas se envergonhem, e os que põem a sua glória nos seus ídolos. Aos pés de Deus vem se prostrar todos os deuses. Sião escuta transbordante de alegria, e exultem as cidades de Judá.
porque são justos, ó Senhor, vossos juízos. Porque vós sois o Altíssimo Senhor, muito acima do universo que criastes, e de muito superais todos os deuses. O Senhor ama os que detestam a maldade, Ele protege seus fiéis e suas vidas, e da mão dos pecadores os liberta. Uma luz já se levanta para os justos, e alegria para os retos corações. Homens justos, alegrai-vos no Senhor. Celebrai e bendizei seu santo nome. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus é Rei, exulte a terra de alegria. O Senhor teu Deus te escolheu dentre todos os povos da terra para seres seu povo preferido, porque o Senhor vos amou e quis cumprir o juramento que fez a vossos pais. Foi por isso que o Senhor vos fez sair com mão poderosa e vos resgatou da casa da escravidão, das mãos do faraó, rei do Egito. Saberás, pois, que o Senhor teu Deus é o único Deus, um Deus fiel, que guarda a aliança e a misericórdia até mil gerações para aqueles que o amam e observam seus mandamentos. Deus nos amou por primeiro, Ele fez aliança conosco. Aliança conosco, sem medida é a sua ternura. Ele fez aliança conosco. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Deus nos amou por primeiro. Ele fez aliança conosco. Seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor.
seus santos, os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Veio o Filho do Homem servir e não ser servido. Demos graças a Deus Pai e supliquemos que Ele purifique e confirme os nossos corações na caridade pela vinda e ação do Espírito Santo. Digamos, pois, cheios de confiança: dai-nos, Senhor, o vosso Espírito Santo. Ensinai-nos a receber, com um coração agradecido, os bens que vós nos dais, e aceitar com paciência os sofrimentos que pesam sobre nós. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito Santo. Fazei que pratiquemos a caridade não apenas nas grandes ocasiões, mas principalmente no cotidiano de nossas vidas. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito Santo. Concedei que saibamos renunciar ao supérfluo para podermos socorrer nossos irmãos e irmãs necessitados. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito Santo.
Dai-nos trazer sempre em nosso corpo a imagem da paixão de vosso Filho, vós que nos destes a vida em seu corpo. Dai-nos, Senhor, o vosso Espírito Santo. Atentos ao modelo de oração dado por Cristo nosso Senhor, digamos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Deus, conservai constantemente vossa família na prática das boas obras, e assim como nos confortais agora com vossos auxílios, conduzi-nos aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Amém.